Fechando nosso programa do dia 15 de março de 1954, gostaríamos aqui de deixar um abraço bem apertado para os nossos ouvintes e telespectadores. E também deixamos aqui uma homenagem à nossa querida Estação Primeira de Mangueira. Uma boa tarde. Quem foi que disse que lá cena na mangueira? Mas não faz samba, tá nem calma, dá ninguém. Vamos para com essa bobeira que vem lá da Estação Primeira. Conhece o samba como quem? Vamos para com essa bobeira que vem lá da Estação Primeira. Conhece o samba como quem? Da dona Josefa, pois o rapaz, o Sara Fry, teve a coragem de me dizer que ele nasceu lá na Mangueira e não fica me dançando esse samba de pé só. Eu, hein? E eu falei essa cartola. Cartola, pra mim, é fome.